Pessoal, beleza? Isaías da Box, vamos diagnosticar. Hoje HB20X 1.6 2014. O cliente reclama aí de um barulho de rolamento. Já identifiquei que tem um rolamento ruim do lado do motorista. E ele reclama também de uma batida na suspensão, galera. Esse carro tem um defeito na bieleta. Vou mostrar para vocês um teste simples e prático. Tamo junto? Vamos lá? Veja aí a bieleta do veículo. Vou mostrar para vocês que tem uma folga, além de um barulho aí. Vou tentar apoiar aqui para que vocês possam ver. Veja aí a peça movimentando. E veja se consegue ouvir o barulho, galera. Vamos lá. Barulho bem forte aí. Beleza? Veja que tem uma folga. Muitas vezes, galera, é importante testar. Às vezes você testa de baixo para cima, não tem folga. É importante também testar de cima para baixo, tá? Apoia a chave, no caso, o contrário aqui, ó. E força o contrário, galera. Força o contrário, ó. Assim, ó. Eu tô fazendo a alavanca na chave de fenda, não tem folga aqui nessa bieleta. Porém, assim, ó, já me aparece a folga, beleza? Veja aí que aqui aparece a folga e o barulho, ó. E fazendo o contrário não aparece. Aí depende muito do carro, tá, galera? Alguns carros vai se diagnosticar fazendo a alavanca forçando para baixo. Alguns outros carros vai fazer a alavanca forçando para cima, beleza? Mais um vídeo legal para você, né? Essa dica. Quem gostou, dá um like, compartilha. Se inscreve no canal da Box. Tamo junto, um abraço.